apresenta a coroação de Nossa Senhora, um dos espetáculos belíssimos que a gente já participou no Colégio Nossa Senhora das Mercês, envolvendo alunos, pais, professores, toda a comunidade mercedária. E é uma música que nos toca bastante, porque há anos a gente vem coroando Nossa Senhora com essa música. Também fizemos a coroação de Nossa Senhora na tribuna Bento XVI, na Basílica de Nossa Senhora Aparecida. Então, representa muito pra gente. A gente apresenta para vocês agora, então, o perfeito que a gente criou. Bye.